Olá a todos que já estão entrando aqui no nosso Mundo do Alegria de Pet. Estamos aqui ao vivo para vocês nesta noite, independente de ser a noite aqui de São Paulo, noite fria, vocês poderão ver esta live tanto aqui no Facebook quanto em outros horários, também no YouTube, tá legal? Então vocês poderão ver a nossa live especial sobre a causa animal, falando com um grande amigo, uma grande pessoa que realmente luta pelos animais, como nós que acompanhamos a causa animal. Vamos falar agora com Armandinho Ferreiro. Pera aí, Armandinho, vamos lá. Aê! E aí? Tudo bem? Tudo bom lá? Tudo, Como é que... graças a Deus. Muito boa Cara, noite. Muito boa agradeço noite. aí o convite da Opa! participação, Ale. Obrigado mesmo de coração e para mim é uma honra estar participando aqui com você, viu? Isso aí, muito obrigado por aceitar o convite, né, para falarmos, sem dúvida, da causa animal, dos nossos queridos pets e todos os animais, né, que amamos bastante e lutamos dia a dia aqui. O pessoal já está entrando aqui na live, o pessoal já está acompanhando, né? Já entrou de cara, o Armandinho, já temos quase 200 pessoas alcançadas. Oh, legal, legal. 200 pessoas alcançadas. Vamos acompanhar, ver se o pessoal começa a deixar os comentários aqui. Só um instante aqui para ver, né? O pessoal já acompanhando, com certeza, a nossa live. Armandinho, não é fácil lutar pelos animais, né, Armando? Como que é Não. o seu trabalho no dia a dia? Quem não conhece, que eu acho difícil, né? Quem não o É, conhece aí cara. nessa luta, explica pra gente aí como que é o seu trabalho com relação a essa luta pela causa animal, Armando. Fala pra gente. Ale, tudo começou aí quando, né, eu gosto até de explicar. Começou aí quando eu tinha por volta de 20 anos. No primeiro contato que eu tive de ver um cara espancando um cachorrinho, e enfim, ali na hora eu interferi. E dali para frente, cara, eu olhei assim e falei, nossa, sempre amei, sempre foi aquela coisa, ter animais em casa, cuidar, zelar. E dali para frente eu falei, eu quero me dedicar a esses seres que não falam, né, não têm voz, e difícil ter uma representação na sociedade, né, quem representa. Então dali começou ali um trabalho de ajudar alguns animais, resgatar, tirar da rua, e cuidando, fazendo um processo de adoção. Hoje, eu me dedico também aí a uma parte de estudo para que ajude aí em alguns pontos de projeto de lei para animais, né? Porque é o que eu costumo dizer, Alê, a causa animal, ela é feita de efeito e causa, tá? Tem o efeito e tem a causa. Então, assim, o resgate é muito bom, é necessário. O trabalho com os animais da rua é um efeito. É um efeito. Mas e a causa? Tá? Então, existe uma causa do problema. E a Sim. causa desse problema é falta aí de projetos, de política pública, que é onde também eu acabo ajudando aí, mesmo sem estar no parlamento, sem estar. É uma forma de ativismo, né? Certo, então, mas a causa do problema são os humanos. Não, principalmente. Pois Principalmente, é, né? meu. Não, o problema de você determinar leis, de achar um meio, vamos dizer assim, legal, né, para se fazer, legal no sentido legal da escrita, na lei mesmo, né? E legal, claro, boa, né? De Sim. tratar o assunto, né? É muito importante, mas os humanos realmente nós atrapalhamos demais esse mundo e o que estamos passando hoje, com certeza, é o desgaste e a prova do que fizemos de ruim para esse planeta, para os animais, né? E a tudo isso, né, Armando? Sim. Falando um pouquinho da pandemia,
que está diretamente relacionada ao mal, como é que eu posso explicar? A forma, né, exploradora com animais, né? Então, tudo em 1918, aquela primeira pandemia, foi o que aconteceu com porcos, enfim, na Espanha, né? Ali, e se espalhou também pelo mundo, né? Na época aqui no perdemos muitas pessoas aqui no Brasil, ali também. O próprio prefeito, na época, aqui da cidade de São Paulo, veio a óbito também por essa pandemia, né, que houve em 1918, e nós estamos revivendo isso, né? E tudo isso é reflexo da exploração animal. Você vê, tudo tem ligação, todo o processo ali, né? Então, os vírus, eles vêm de mutação dos animais. Os animais são confinados ali, enfim. Então, com certeza a espécie humana, eu acredito que é o que está, é o problema. Sim, pois é, pois é. E a gente vê também muito, o Armando, a falta de consciência realmente e educação, né, com relação a essa parte dos cuidados com os animais, né? A gente observa que as orientações, eu acho que isso daí deveria fazer parte da educação no geral, não só no Brasil, né? Educação mundial do respeito ao ser vivo, né? Que são os animais, né? Então, isso daí nunca foi ensinado. Nunca foi mostrado, nunca foi pensado dessa forma de expor e preparar as crianças, né, para serem orientadas a respeitar os seres vivos no geral, e os pets em especial, que estão conosco aqui na nossa vida diária, né, pelos quais lutamos mais proximamente, né, Sim, Armando? sim, sim. Ale, há muitos anos atrás, quando a gente falava, por exemplo, ia na casa de alguém e falava: olha, seu animal está com maus tratos aí, você está, né? E a pessoa virar e falar assim: peraí, o animal é meu, eu faço com ele o que eu bem entender, Pois né? é. Não, mas é engraçado que hoje tem uma evolução. Veja, muitas pessoas estão zelando. Estão aí cuidando dos animais, estão falando como um canal importantíssimo como o seu hoje, nós temos, como alguns outros aí, que ajuda. Então, hoje a consciência animal, eu fico muito feliz. Ale, ela deu um boom muito grande. E isso tem mostrado aí resultados muito importantes. Tem crianças, cara, que eu fico bobo conversando com alguns amigos, a gente conversa. Tem crianças que hoje já nascem falando assim: mãe, eu quero comer os animaizinhos. E isso é Pois. fato. É fato, cara. É muito importante. Mas isso tudo se dá hoje a essa vasta mídia, né, que as pessoas fazem. Eu fico muito feliz com isso, cara. Há anos atrás era difícil, porque as pessoas olhavam como uma coisa de: eu tenho o direito de fazer o que eu quiser com o meu animal. Eu posso fazer o que eu quero com o meu animal. Ele é meu. Eu comprei. Eu ganhei, né? Pois Então, é. essa conscientização. E aí a gente volta naquilo que a gente falou. Falta do poder público, porque nas escolas poderia ter, né? Posse responsável, mostrar que os animais, desde 2012, com o Tratado de Cambridge, vários neurocientistas deixaram muito claro: todos os animais são sencientes. Então, dali para frente é uma nova visão, foi Animal não é coisa, cientificamente né? mostrado. O animal não é É. coisa, foi isso, né? Essa luta, né? Essa Exatamente, exatamente. conscientização, né? É. Não, exatamente, que o animal não é coisa. E muito muito legal, muito da gente ver essa evolução humana, que está bem diferente. Tem muito para mudar? Ale, tem, Tem, né? tá? Tem sim.
Mas assim, muito melhor do que anos atrás, isso eu garanto para você. Então, está provado realmente que a gente tem uma resposta positiva dessa conscientização, então. Sim. É como eu falei. Canais como o seu, trabalho como o seu é muito importante, porque existem pessoas que de repente, deixa eu ver lá o que que o Alê. Poxa, olha que bacana, que legal. E isso vai tomando uma consciência, né? E a sociedade vai avançando nisso. É o que eu chamo ali do movimento dialético, né? Da ordem, a contra-ordem, a nova ordem. Então, e a sociedade vai evoluindo. Calma. A gente só tem que ter calma. E olha, com a globalização dos meios de comunicação, as coisas acontecem mais rápido do que antigamente. Né? Então, é por isso que eu parabenizo aí mais uma vez você, cara, por esse espaço, pelo trabalho aí. Não, com certeza, né? A gente procura fazer o melhor, tanto pelo mundo animal que a gente faz, pelos pets, né? A gente também, como televisão, como a TV Channel, apoiamos a arte, a cultura. Então, são Sim. fatos e são assuntos que merecem todo o cuidado para se ter uma boa educação, para se ter uma boa conscientização, né? E para se ter um mundo melhor, né? Não esse mundo bagunçado e que plantamos aí, estamos hoje pagando. Essa é a minha visão, né? Que estamos pagando pelo que a gente plantou, né? Não a gente Exatamente. específico, não digo eu nem você, mas é a humanidade, né? A É humanidade em si a humanidade em si, né? Então o respeito é complicado, né? Até o Armandinho, o povo que está assistindo a gente aqui, né? A gente teve a oportunidade de se conhecer numa situação com relação a um fato que aconteceu no Parque da Aclimação aqui em São Paulo, a respeito dos gatos, né? Dos nossos bichanos queridos, né? Aliás, deixa eu aproveitar aqui, deixa eu virar aqui no estúdio aqui, ó. Ó, a minha Isis aqui Olha dormindo. isso. Todo mundo que me acompanha aqui no mundo do Alegria de Pet, no Alegria de Pet, conhece a Isis, porque ela participa de todas as Muito lives, bonito. né? Então, Que show, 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 show. ela é a Muito dona aqui, legal. é a musa inspiradora aqui do Alegria de Pet, junto com os outros pets aqui. E quando a gente se conheceu, o Armandinho estava lá nesse fato aí do Parque da Aclimação, né? Muita coisa se faz para prejudicar o outro, né? Então, quem quer arrumar a situação, como o caso do Armando, acaba tendo que enfrentar não só o problema em si, né? Do ataque aos animais, do desrespeito, da falta de informação, mas acaba também tendo que enfrentar outros problemas que os humanos provocam entre eles, né, Armando? Sim. Não, é verdade. Ale, a causa, né? Já tem o problema ali do animal tentar resolver, mas ainda tem os humanos que atrapalham mais ainda para impedir para que isso aconteça, isso é um resultado lá do parque, né? As pessoas que dificultam, que vejam, que criam, trazem barreiras para que a gente não consiga ali melhorar, né? Eu quero até parabenizar o pessoal do Parque da Aclimação lá pelo trabalho lá com os gatos, de cuidar o zelo, da importância, a atenção, né? Que eles dão lá, isso é muito importante. Porque quem não sabe, quem não acompanhou, eu acho difícil, porque aqui o pessoal do Alegria de Pet acompanhou a nossa matéria e acompanhou as informações que foram dadas, né? No Parque da Aclimação existem vários gatos que fazem parte do ambiente lá. Todos são devidamente tratados, vacinados, vermifugados, cuidados por protetores, né? Apesar até Castrados. dessa situação, né? De pandemia ainda se consegue, eu acho que tratar alguma coisa, né? Não sei como que está a situação lá agora nesse momento, né? Mas existiam pessoas que estavam provocando a morte desses animais e também estavam denunciando como se eles estivessem transmitindo doenças e coisas do Foi. tipo, apesar que são tratados, vacinados e tudo certinho, né? Sim. Não, foi. Aquele caso ali foi um absurdo, porque as pessoas
ali, tinha um grupo contra que os animais se mantivessem lá, dizendo que os animais estavam transmitindo doenças. Cara, isso é um absurdo. Olha só. Foi um absurdo. Fizeram denúncias nos órgãos, né? Em alguns órgãos, para fazer a retirada. Cara, é uma grande besteira. Os Pois é. gatos, né? A gente até conversou na época, os gatos, na sociedade em geral aí, sofreram muito preconceito, né? Então, Sim. não sei se você lembra, na época da bisavó dizia que era coisa do demônio. Então, Pois que tinha, que não era bom, que trazia coisa ruim, né? Então, isso também, olha só, é do que eu estava falando, a evolução, é. né? Hoje a gente Evolução, sabe, pô, evolução. não tem A nada. educação que se deu para se acreditar nisso também, né? Foi, exatamente. E isso veio trazendo, né, com o tempo, e a gente lá no parque ouviu isso. Os gatos não eram do bem, e coisa Olha assim. só. Cara, absurdo, absurdo. Pois Quem não é do bem é os humanos, né, que pensam dessa forma. é, pois é. O Armando, a gente está fazendo essa gravação hoje, é dia 3 de maio de 2020, né? Que estamos fazendo a gravação. Independente, como eu disse, de horários, todos verão em qualquer horário essa matéria, essa entrevista, que é muito importante, independente da data. Mas tivemos uma situação específica que aconteceu durante essa semana passada, que eu vi também que você também e outras pessoas que são da causa animal estão extremamente contra. O pedido absurdo de sacrifício de animais que foram abandonados por maus tratos, que eles sejam sacrificados. Que história é essa, Armandinho? Cara, um absurdo. Veja só. No passado, o STF tinha lá uma ação direta para falar sobre eutanásia e foi proibido, tá? Através de uma liminar, de uma instituição que entrou com uma liminar para que não houvesse mais, judicialmente, esse tipo de eutanásia. Qual eutanásia? De animais resgatados. Então, um exemplo: quando fala de animais resgatados, deixar bem claro que é por órgãos públicos. Então, ou seja, o CCZ de toda a cidade poderia eutanasiar os animais resgatados, né? Isso não é o caso de os protetores, o particular em si, né? A ONG e tal, mas sim dos órgãos públicos. O que que acontece? Tava lá bonitinho, quietinho, a liminar que proibia. Ótimo. Quando foi, Quanto agora? tempo já? Desculpa, quanto tempo que estava parado? Já tinha uns quase um ano lá Um ano já. com essa discussão. Sim, parada por conta liminarmente, foi proibido Suspeito. aí que fizesse eutanásia, né? Graças a Deus. E aí, veja, a Advocacia Geral da União pediu, entrou com um pedido para que voltasse a eutanásia com base em dizer que animais poderiam transmitir doenças virais, e deu exemplo à pandemia, Poxa, tá? Não, e deu exemplo a pandemia. Isso foi um absurdo. E aí é uma doideira, sabe? É uma maluquice. Pleno século XXI, né? Pensar numa coisa assim. Ale, o que que acontece? Houve essa. Tá havendo lá a discussão, esse pedido para que retire a liminar, mas não vai acontecer, tenho certeza, porque nós temos aí artigos da Constituição, a nossa lei acessória, que é a lei de ambiental, também protege os animais. Isso não vai acontecer. E claro, todo mundo aí, nós fizemos uma petição, nós vamos entrar também com pedido ao STF, mostrando que a população não quer, né, não compactua com isso. Agora, eu fiquei besta da vida
de ver um pedido desse em pleno século XXI. Mas qual é o pensamento deles? Olha, um descontrole viral da pandemia pode acontecer da gente ter que eutanasiar animais. Olha só. Olha, olha onde, né? Então, ou seja, A desculpa é a mais ou pandemia. menos que eles. Mas é um absurdo, é um absurdo. É um absurdo. E aí a gente tá aí, a gente tô recolhendo assinaturas também. Fiz lá, tem outros colegas fazendo, quanto mais melhor sempre. E aí a gente vai entrar aí, vai mandar, né, pro STF esses pedidos, essas assinaturas aí, mostrando que a sociedade, porque assim, veja, o entendimento jurídico, ele vai muito com a evolução da sociedade, né? Então, mais ou menos assim, até brincava o professor de direito civil, né? Falava, cara, sobre a separação na época, né? De a traição ser um crime. Um exemplo, né? Que era antigamente, perdia direitos, aquela coisa toda. A sociedade avançou e hoje os juízes não dão sentença no sentido de que é crime, ou que perde os direitos, a traição. Acabou isso, né? Isso foi cessado, mas por quê? Evolução da sociedade também. E aí o próprio, sim, e aí o próprio judiciário, ele vai junto com o pensamento da sociedade. E por isso que eu estou tranquilo aí, que com certeza nós vamos ser ouvidos Assim acreditamos e assim esperamos, né? Pois aí. é, né? Tem alguns comentários aqui, o Armandinho aqui da Alpa, desde o Legal. Espírito Santo, né? Boa noite, Alpa presente. Alpa é uma Legal. associação, né? Tá aqui, Alpa Deise, pensando cá com meus botões de osso, atuais gestões não querem investir na saúde pública animal. Luto por esse direito em São José, em Santa Catarina. Olha, legal. São Poxa. José, Associação Lana Proteção Animal, que é a Alpa. Um Legal. abraço também, ó, reconhecimento já dos animais como sujeitos de direitos. Luciano De Paoli, nosso amigo, que participa aqui também da TV Channel com os direitos dos animais, né? Marina Irose, passando por cima de nossa Constituição, retrocesso, né? Se for acontecer alguma coisa desse tipo, é um retrocesso. Sim. Mas não pode, né? Não, isso não vai acontecer. Veja, eu sou muito. Eu tenho muita fé, até brincar aqui, né? Muita fé na nossa Constituição. Ela foi muito bem feita, muito bem estudada. Cara, não tem. Não tem. Comparada a muitas outras, abrange muita coisa, sim. Abrange muitos direitos, tá? E tanto que é a Constituição cidadã. Cara, a nossa Constituição, o Alê, te dá o direito, você como cidadão, você ser um fiscalizador, tá? Ser um agente dela. Ou seja, eu até falo, da voz de prisão flagrante delito, você pode dar, qualquer cidadão pode dar a voz de prisão flagrante delito, né? O Código de Processo Penal é muito claro. Então, só para que você veja. Que nós temos aí, a nossa Constituição, ela é muito perfeita. E você acha que nessa parte aí, apesar de uma luta mais recente, como tivemos aí com Animal Não É Coisa, nós já temos muitos direitos, vivenciados, né? Sim. Veja, a lei animal não é coisa, infelizmente ela ainda não foi aprovada, né? Não foi aprovada. Então, ó, para você entender, a lei é uma lei muito bem feita, muito legal. Ela foi feita na Câmara dos Deputados Federais, foi para o Senado. Quando chegou no Senado, ela teve alteração. Então, assim, animais, mudou, tirou animais e colocou animais domésticos e Doméstico. domesticados, cão e gato, né? Se restringiu, encurtou a lei, né? Não, encurtou a lei. Na verdade, não abrange todos os animais.
E aí, uma das coisas que me chateou muito, porque todo animal, todo, seja ele qual for, tem direito à vida, Lê. Tem direito à vida. A Duda, né, que é a Declaração Universal do Direito dos Animais, quem não leu, que tiver oportunidade, de 1978, cara, já dizia: todo animal tem direito à vida. É muito o artigo 1º, é muito claro. Então eu sou totalmente a favor aí. Não, tá certo. Quando foi essa votação aí, realmente foi um sofrimento acompanhar, né? Porque o pessoal puxa parte daqui, encaixa parte de lá. Tivemos a luta do pessoal da agropecuária, né? Dos empresários. Foi uma coisa muito grande, né? Os nossos pets domésticos, sem dúvida, já estão dentro de tudo isso, né? E esse absurdo que aconteceu semana passada aí já está colocando em perigo todos os nossos próprios animais, né? É um retrocesso, Exatamente. realmente, como disse a nossa amiga aí. Oi? É um retrocesso, Ah, realmente, sim. como disse a nossa amiga aqui, a Marina Hirose. Marina Hirose, mandar um beijo para ela, também futura advogada, viu? Um beijo para isso aí. Futura advogada. Veja, eu tive um problema semelhante a um projeto de lei ao qual eu escrevi e protocolei na Assembleia Legislativa de São Paulo, tá? Então, é um projeto de lei, o projeto de lei 1086 de 2019, que proíbe a venda de animais, estamos falando de animais, em local público. Ah, sim, Tá? certo. Em local público. O que é local público? Em Mercado. feira, na rua. A Assembleia Legislativa, ela não pode legislar no comércio, tá? No particular, mas no público ela pode. Então, foi pensando nisso, a gente estudando bastante, um grupo, o doutor Luciano de Paoli também ajudou muito a gente fez um estudo aí e fizemos essa lei. Protocolamos, foi embora, quando chegou na Comissão de Constituição e Justiça, houve uma emenda de um deputado, não vou citar o nome, porque, né, cara, é putz. Vamos lá. A emenda do cara é que o nosso objetivo é proibir a venda de animais em espaço público. Sim. E ele pediu na emenda dele que colocasse exceto animais para consumo. Ou seja, Meu. ó, Ale, exceto animais para consumo. Sabe o que acontece? Veja, não, a gente não quer obrigar ninguém a deixar de comer carne Sim, não, ou claro que mudar. não. Não, não é isso. Claro Mas que não. quem é que vai comprar? Agora me responde uma coisa. Quem é que vai comprar carne na rua? Não, não dá, não dá, não tem como. É isso. Sem higiene, sem É isso. nada. Então, nós tivemos ali um debate, um embate. Conversei com o deputado. Não, não abro mão, não abro mão, não abro mão. Veja, acabou não aprovando ainda, porque nós estamos lá conversando para ver. Porque é um absurdo. Você entende? Ó, eu vou falar uma coisa aqui, o Alê. Quem é da pecuária? São os caras que são incríveis, assim, de união. Eles são muito unidos. É como, veja, ó, isso daqui é uma luta que eu tenho, Ah, ó. sim, rodeios. Sim, vaquejada. Meu, os cowboys lá, os caras, são muito unidos. A causa animal não é tão unida assim. Sim, eu sei. Não tem essa união, essa coisa, né? É uma das coisas que eu venho militando e pedindo esse momento de união para que dê certo, né? Então, veja, sozinho a gente não é nada, né, Claro que não. Ale? Não, Isso não, é.
Não tem como, é isso. Ninguém é, eu costumo dizer. E aí é uma coisa muito triste, por quê? Porque os caras acabam vencendo. Sim. É incrível. Em Brasília é a mesma coisa. É a mesma coisa. Tem uns Agora, projetos lá travados. essa determinação, essa colocação dessa lei, só a palavra público, espaço público. Quer dizer, meu, de certa forma, você não está restringindo o consumo, você está Não. colocando como espaço público, numa Público. feira, no mercado. Porque, por exemplo, a gente quando era criança, né? E faz tempo, Não, pô. faz tempo, a Foi gente ia para ontem. a Foi feira. ontem. Foi ontem. Não, esquece. A gente ia no mercado municipal de São Paulo, era lotado. Era lotado. Você via umas partes lá, e a gente, como criança, tudo, até as criançadas até se divertia porque via bicho, não sei o quê, mas não é, né? Hoje você tem esse pensamento crítico, né? Hoje os humanos estão passando o que os animais passaram a vida inteira, reclusos, entendeu? Exatamente. Então, no mercado municipal, por exemplo, como em muitos mercados de várias cidades do mundo, né, era comum você vê o comércio livre dos animais, principalmente a carne de frango, de porco, não sei o quê. Tinha qualquer animal. Eu lembro que no mercado municipal tinha outros animais maiores também. Sim. Não, Então, e hoje a gente tem a consciência do que é triste. Você falou Sim. da cultura, que você não quer. É claro, você não está querendo que as pessoas larguem de um dia para o outro de Não. costumes que se Não. tem. Eu confesso, eu defendo os animais, muita coisa a gente evita, né, de consumo, mas tem certas coisas que a gente não consegue evitar pelo próprio costume que o nosso próprio organismo tem. Tudo de tantos anos e ponhando nisso, consumindo esse tipo de alimentação, infelizmente, né? É complicado. Então, essa lei específica, não haveria necessidade nenhuma desse deputado tirar essa coisa do espaço público, exceto, porque exceto. Sabe? Então, público já está definido com a restrição. Exceto animais para consumo, ou seja, ele queria que vendesse Na rua. na rua. Então, foi uma das coisas que a gente debateu lá, teve um debate muito grande. Enfim, a gente tenta unir assinatura, tenta unir as pessoas para a gente brigar Sim. para conseguir, mas enfim, né? Vamos tocando. Pois é. Sobre a sua atividade, Armando. O Armandinho Ferreiro, ele cuida da Causa Animais, também faz os resgates difíceis. Inclusive, eu acompanhei o resgate seu à noite, na escuridão também não teve, né? Teve resgate também, assim que eu acompanhei lá, você. Atrás, não sei de que, eu não lembro que animal que era, não sei se era cachorro ou gato, não sei, que você foi num lugar e fez resgate também, eu não estou lembrando exatamente agora, porque faz um tempo. Eu te acompanho há muito tempo, só tive a honra de te conhecer pessoalmente há menos tempo, mas eu te acompanho há mais tempo. E é difícil, né, fazer essa coisa do resgate, de ir atrás. De tirar de pessoas que fazem o maltrato, né? Como que está essa situação do seu trabalho e as pessoas realmente podem? É uma pergunta que eu te faço, você que está mais inteirado nas leis, né? A pessoa pode realmente adentrar numa residência, numa parte de uma residência que se encontra abandonado um animal, ou o dono sumiu, fechou a casa e deixou o animal. Podemos fazer isso ou não?
Fala na sequência aí. Tá. Boa, ótima pergunta. A gente bate muito nessa tecla aí. Só, o Ale, eu respondi alguns processos, tá? Já por invasão de domicílio, por furto de animais, vira-latas, obviamente, por adentrar na casa para resgatar o animal. Veja, não tem lei nenhuma, não está escrito em lugar nenhum assim. Pode entrar para resgatar animal, é legal. Não, não está escrito em lugar nenhum. Pelo contrário, a Constituição, artigo 5º, ela é muito clara em dizer: a casa é um asilo inviolável, podendo adentrar nela somente com mandato judicial de dia ou em caso de socorro. Tá, mas o caso do socorro, Ale, como é que prova que é um socorro? Como é que você. Eu entrei lá, tudo bem. Eu vou provar que eu tirei o animal de lá que estava no socorro como? Quem a única pessoa pode falar é maus-tratos, estava abandonado lá? Não sou eu, não é a polícia, não é o promotor, não é o delegado, não é o juiz. Um médico veterinário é o único que pode atestar ali para você um laudo, fazer algo. Uma Isso avaliação ainda médica. é, enfim, o promotor lá na frente ou o delegado pode contestar o seu laudo, mas não interessa, tem que ter para que você prove que era um socorro. É isso que eu quero dizer. Ah, você pode entrar num lugar que você não recebe processo? Depende. Você pode ser processado. Ser processado não é condenado. Tá? É, as pessoas. Ah, então estou sendo processado. Ser processado não é condenado. A condenação é uma coisa, o processo é outra. Então, veja, adentrar num lugar para salvar um animal, pode. Depende. Se você fizer direito. Chamar um médico veterinário, ou você entrar, levar no médico veterinário e falar: olha, faz aqui um laudo, pede um laudo, acompanha, faz tudo bonitinho, processo ali de um boletim de ocorrência, principalmente, que é um documento de fé pública, para que você possa fazer isso. O boletim de ocorrência tem que ser feito. Ale, então, é como eu estou explicando: poder. Não está escrito em lugar nenhum que pode, Tá tá? bom. É isso. A resposta é essa. Pois é, né? Porque andou aparecendo que tinha sido permitido que se resgatasse, que você vê que está abandonado, você vê que está em tal situação, você pode invadir e tirar, né? Eu vi uma publicação. Você viu bastante postagens assim? Eu vi postagem, mas aí me mandaram, olha aqui uma publicação. Aí me mandaram lá de um site dizendo: agora é lei, pode entrar, agora é lei. Mas não existe, não é Não lei, há essa lei. não há lei, não existe essa lei em lugar nenhum. Fake Tá? news. É legal encorajar para a pessoa salvar um animal, é legal. Mas escrever agora é lei é um absurdo, não existe Fake lei. news, então. É fake news, fake news. Fake Não, news. não está escrito, não é lei. Eu acabei de falar ao pé da letra aqui o que que é a lei. E a lei maior, que é a Constituição. Tá ok. Depois outras é outras, né? Que Não, também claro. não tem. Não, então, não, porque a gente vê as postagens realmente, estava desse jeito mesmo. Né? É, Agora é não. lei. Agora é lei, quer dizer, É um não absurdo. existe isso. Né? Não, pode entrar? Entra lá, faz tudo bonitinho, tira o animal, socorre, faz. Agora, mas eu vou responder processo? Depende. Por exemplo, Ale, só para você ter noção, eu peguei um delegado de polícia, eu mostrei para ele jurisprudência, eu mostrei para ele o laudo de maus-tratos, eu mostrei para ele tudo. Sabe o que ele falou para mim? A evidência maior é do furto. Aqui Olha tem só. mais furto do que maus-tratos. Então você vai ser indiciado por maus por Furto. furto. Na época foi furto. Você vai ser indiciado.
respondi processo, fiquei indo pro fórum. Nossa. Cara, absurdo, absurdo. Fiquei lá respondendo, não sei o que, não sei o que. É simples. Gente, o que que eu fiz? Juntei todos os documentos e apresentei pro juiz. Acabou, o juiz olhou. Cara, foi até engraçado que no dia faz um tempo já, né? Mas no dia da audiência, o juiz, mas você entrou, tal, tal, tal. Mostrei para ele, mostrei tudo. E aí, quando a promotora olhou, falou assim: doutor, eu abro mão da denúncia. O doutor falou: ah, se você abre mão, eu também não vejo, eu não vejo aqui furto, eu vejo aqui, doutora, resgate do Tentativa de animal. ajudar. Tentativa de ajudar, né? Sim. E aí o próprio juiz virou e falou assim: tá absolvido. E deu a sentença me absolvendo. Cara, foi muito emocionante, porque do lado estava sentado a escrivã dele, do outro lado as estagiárias. Elas começaram a chorar. Olha só. Elas choraram. Aí o juiz ainda virou e falou: tá vendo o que você fez aqui com elas? Ó? Você tá, brincou até no dia da. Cara, por quê? Porque estava lá agora, respondi processo, Sim. respondi mesmo. Como Entendi. respondi por furto, por invasão, todos foram. Fui absolvido em todos. É simples. Então, pois é, não, sim, não é Entendeu? tão simples assim. Mas a gente já viu alguns casos de comprovação, né? Então, um pouquinho o sinal aí está dando para picar. Agora melhorou. Melhorou. A gente já viu casos de comprovação de maus tratos, realmente, com relação ao animal, inclusive machucado, que quebrou patinha, que não sei o que lá. E o dono entrou com o processo para ter o animal de volta e conseguiu. Sim, Não, como exatamente. pode isso? Isso é. Então, mas aí é que tá. Veja, por isso que eu falo. Ó, Ale, para as pessoas, quando elas fazem o resgate, primeira coisa, boletim de ocorrência. Segunda coisa, um laudo do veterinário. Guarda. Aconteceu da pessoa entrar com uma ação civil pedindo para que devolva o animal, você tem ali os documentos de fé pública e não vai ser devolvido. É que a maioria do pessoal pega, leva para casa e acha que não precisa. De um boletim de ocorrência. E aí, dá a razão ao dono, ao ex-maltratante. E isso acontece muito. Por isso precisa fazer certinho. Tem tudo certinho para ser feito, não há problema nenhum. E é o que você falou. Entra com a ação, não adianta. Já aconteceu comigo, eu vou te contar um caso aqui também. Eu chegar na casa de um cara que eu recebi uma denúncia. Pedi para a mulher fazer o BO, ela não fez. Ah, não, vai lá. Aí fui lá ver, né? Pô, cheguei lá, o cara, não, você não vai ver cachorro nenhum, você não vai olhar. Eu vou chamar a polícia, porque isso daqui é perturbação do sossego. Você está perturbando a Olha. minha paz. E de fato, quem está errado sou eu. Pela lei, quem está errado sou eu. O cara estava cachorro lá dentro maltratando. Posteriormente, a gente conseguiu fazer, né, o boletim, fazer tudo, na época, retirar o animal, mas quase que eu fui encaminhado para a delegacia, porque eu fui lá bater no portão da pessoa, e se ela liga lá o 90, perturbação da paz. Então. Olha só. Olha só, tem uma pergunta aqui, Armandinho. Tá. Mas podemos usar a lei 9605/32, quando comprovado que o animal está em situação de maus tratos. Por isso, boletim de ocorrência junto à PM até o local para a retirada dos animais. Procede. Entendeu? Se pode usar a Lei 9.605, o artigo 32, eu acho, Barra né? Que ela 32, falou. é. O artigo 32. Pode. Uma outra coisa agora, legal, é que a Polícia Militar tem o chamado de BOPM.
O BOPM também pode ser feito lá, no momento. É legal isso daí. Pode Ah, é? ser feito agora, recentemente. Na Da hora. mesma Ah, forma, eu vai ter vou que fazer a condução ali até o DP também, porque mas tem o BOPM que é muito importante, viu? aqui, ó. Então, essa pergunta aqui do Eu acho que pessoal da travou aí, aula. né? Olha. Oi? Oi, fala. Não. Ah, Um no pouquinho de local instabilidade. pode. Pode Ó, usar na no. verdade, tá indo bem aí ou tá travado, Não, não. Ale? Tá indo. Ele tá dando umas picotadinhas, mas tá indo. Ou deu, eu acho que deu um delay aí, né? É um pouquinho só, pouquinho Ou só. não? Não tem problema, não. Não tem problema, não. Tranquilo. Deixa eu pôr para carregar aqui. Isso, põe Deu um aí. delay aí? Pouquinho. Eu tiro um pouquinho você do ar aqui. Pera aí. Vai, arruma aí que eu estou vendo você. Então, a todos que estão acompanhando aqui o nosso Alegria de Pet, o mundo do Alegria de Pet, é muito importante esses esclarecimentos que o nosso amigo Armandinho Ferreiro tem feito com relação a essas coisas das leis, tudo. Então, não há lei alguma que permita você de entrar na residência de qualquer pessoa para tirar qualquer animal. Isso é mentira. Não existe lei que permita isso. Correto? Né? Vamos lá. Voltou? Vamos ver. Ao vivo é assim mesmo. Vai lá. Você está me ouvindo, né? É isso O aí. cara deu uma. Um pouquinho, não tem problema não. Tem problema não. Eu tava falando para o público aqui a respeito do esclarecimento que você deu aí, que o mais importante aí é que não há lei que permita você de entrar na residência de qualquer pessoa para tirar qualquer animal que seja. Infelizmente, não se pode fazer isso, né? Infelizmente, não se pode fazer isso. E é muito ruim que se faça alguma coisa desse tipo, né? Que se faça alguma coisa desse tipo. O Armandinho está tentando se conectar lá. Enquanto isso, vamos falando com vocês aqui, o público do mundo do Alegria de Pet, né? Constando aqui para que você participe, que você mande perguntas aqui para o Armandinho Ferreiro. Armandinho Ferreiro. Peraí, tentando a conexão aqui novamente com o Armandinho. Ao vivo é assim mesmo. Ao vivo é assim mesmo, né? Ele carrega lá o celular, né? E vamos ver se ele entra aqui novamente, né? Mas o mais importante aqui são todos esses esclarecimentos que o Armandinho tem feito às nossas perguntas. E aos nossos amigos aqui que estão nos acompanhando no mundo do Alegria de Pé. Gostaríamos de fazer uma pergunta sobre o posicionamento de vocês sobre essa questão de sorteio de animais. Sorteio de animais. Boa, Renan. Farei essa pergunta, sim, ao Armandinho. Agora, sortear animal, eu acho que não tem nada a ver. Não tem nada a ver, né? Com certeza, aonde que ocorreu isso, Renan? Eu quero que você me esclareça, por favor, coloque aqui, né, sobre essa sua questão, por gentileza, né? Porque sorteio de animais é inacreditável se estiver ocorrendo alguma coisa desse tipo, né? Vamos lá, o Armandinho aí tá para entrar aqui novamente. Né? Não tem problema aqui que caiu a live. Vamos lá. O Armandinho aqui se reconectando. Se reconectando aqui conosco. Né? Vamos lá. Esperando o Armandinho entrar. Ok. Né? Agora essas questões aqui são muito importantes, né? Realmente são muito importantes, né? Para que possamos esclarecer muitas dúvidas, muitas coisas que vocês que lutam pelos animais,
que vocês que fazem parte dessa luta pelos pets, principalmente pelos animais domésticos, que amamos demais. Importante essa participação aqui de vocês no mundo do Alegria de Pet, né? Logo depois apareceu com alguma ligação com criadores desses animais. Ah, tá. Essa semana o cantor Minotti com pôneis e mini vacas. Olha, inacreditável isso, fazer sorteio. Meu, eu acho que não tem lógica fazer isso, né? Ganhando de criadores, né? Esse é o problema, né? Não tenho nada contra as criações. Não tenho nada contra as criações, mas é complicadíssimo você ver a utilização dos animais como meio de promoção. Já não bastasse as coisas que antigamente se passava com os animais em circos, em zoológicos, em shows, né? E isso, sem dúvida alguma, é um meio de promoção pessoal desnecessário, né? Utilizar os animais para esse meio é inacreditável. Voltou aí, irmandinho? Ligou aí? Não tem problema, não. Eu estava falando com o público aqui. Caiu a conexão. Não, tranquilo, agora tá boa. O seguinte, tem uma pergunta aqui para você, Armandinho. Eu já respondi, dei a minha visão aqui, mas tá. Tem um questionamento aqui de uma pessoa, que é o Renan Lemos de Oliveira. Ele perguntou Legal. O seguinte: gostaria de saber. Espera um pouquinho aqui. Gostaria de saber sobre o posicionamento de vocês sobre esta questão de sorteio de animais. Esta semana, o cantor Menotti com pôneis e mini vacas. Logo depois, apareceu com alguma ligação com criadores desses animais. O que você acha disso, Armandinho? Eu cheguei a ver, me mandaram essa postagem. Pois é. Olha, um absurdo. Não, isso para começar é um absurdo, né? Podia rifar, sei lá, a irmã dele, a mãe dele, desculpa, viu? Desculpa, me perdoa. Mas eu tinha que falar. Caramba. E aí, cara, porque não é possível. Né? Foi um absurdo quando eu vi aquilo, eu recebi e eu falei pra galera. Não, não tem lei que proíba. Não tem nenhuma lei que proíba. Não tem, não há. Não, não existe. Não, não existe. Não existe. Infelizmente não existe. Mesma coisa 2008, que os leilões, né? A mesma coisa que os leilões, né? Exatamente. Em 2008, nós chegamos até a protocolar na Assembleia Legislativa de São Paulo um projeto de lei desses, que proibia animais como um brinde, rifa, essas coisas, né? Mais uma vez não foi para frente e foi arquivado, infelizmente, Tá. tá? Um dos projetos que foi arquivado. Opa, deu uma paradinha aí de novo do Tô. Armandinho. Vamos lá, voltou. Fala, foi arquivado. Então, e aí o projeto foi arquivado e morreu, quer dizer. Caiu em esquecimento e ficou lá. Mais uma vez, por falta de união. Pois é. Mais uma vez. Agora, Ale, você vê, isso aconteceu com ele colocou lá para sortear, é onde eu quero entrar. Ele colocou lá. Um absurdo. Cara, eu mesmo fui lá, comentei, várias pessoas comentaram e ele voltou atrás. Não voltou atrás? Voltou atrás. Você vê como é que é? Cara, ele tomou um choque e falou: Meu Deus, O que eu o tô que que fazendo, aconteceu? né? Por isso que eu falo: a consciência desse cara nunca mais vai ser a mesma. Pois é, o choque, né? Enquanto você saiu aí do problema de conexão, a minha resposta foi que isso daí realmente é um absurdo, não concordo de jeito nenhum. Voltamos como antigamente, que se utilizava os animais nos circos, nos zoológicos, essas coisas aí, para se ter a autopromoção, né? Quer dizer, ele se utilizou
dos animais para chamar a atenção das pessoas, para ter o interesse das pessoas num sorteio para ganhar um pônei, ganhar não sei o que lá, e para achar que ele atrairia mais o interesse ainda do que a própria qualidade que eles têm como cantores, né? Quer dizer, Exato. teve que voltar atrás, como você disse. O que eu usei a palavra aqui para o Renan, a minha resposta foi: se usou de um recurso completamente desnecessário, né? Exato, exatamente. Não, é absurdo isso. E eu fiquei feliz por conta disso que eu te falei. Sim. As pessoas foram lá e comentaram, acharam absurdo e não sei o quê, não sei o quê. Eu garanto, nunca mais a consciência dele será a mesma. Pois é, aprendeu o choque. Mas é a verdade. E isso que me deixa feliz. Quando eu vejo essa atitude, cara, é muito bacana, porque você vê, né, como está a evolução. Eu falo muito de evolução, porque é o que rege a nós, aos nossos filhos, aos nossos próximos, né? Sim, e E aí então. é isso. Uma coisa que a gente relembra, eu não esqueço disso daí, com relação ao assunto da rinha que ocorreu aquela vez em Mariporã com os pitbulls, aquela coisa toda, né? Eu, infelizmente, eu não vi mais nenhuma notícia a respeito desse assunto, até que haviam sido soltos, né, por aquele juiz, né? E depois mandaram prender parte deles, né? Eu não tive mais notícias sobre isso, né? Mais uma vez, os humanos fazendo as suas besteirinhas, e plantando as suas más sementes, né? O que que você achou desse assunto quando ocorreu e das resoluções jurídicas a respeito disso? E se você teve, você como participa mais dessa parte das leis, tudo isso, você teve mais alguma notificação a respeito desse caso? Vamos lá, para explicar, Lê, o que acontece? Rinha, a única coisa, para que todo mundo entenda, tanto faz, olha que absurdo é a nossa lei, tanto faz você deixar um cachorro sem água e sem comida, dá um tapinha na cara dele, eu estou dando exemplo aqui, tá? Você matar, ou o cara cometer zoofilia. Tanto faz. É igual, é maus tratos. Não tem tipificação no nosso código. Tá. O que que é tipificação? Para zoofilia, tantos anos de cadeia. Ah, Para tá. rinha, tantos anos. É tipificação, não tem. É É tudo específico, maus tratos. não se É especifica, tudo né? maus tratos. Tá. Não tem a tipificação. Tá. Isso é uma das coisas que também luto já há uns. Olha, já tem uns 7 anos, na verdade. Tá. 2020, 7 anos que a gente luta por essa tipificação das leis. O que que acontece? A pessoa acaba indo para o distrito policial, assinando um termo circunstanciado, que é um termo que se compromete a comparecer na audiência, e vai embora para casa. Olha. Na audiência, o juiz, o promotor, muitas vezes, na verdade, faz ali uma proposta de transação penal, se ele não é réu primário, tá? Se é Tá. a primeira vez que ele cometeu, na verdade, né? Se ele é réu primário, ele vai pagar com o servicinho comunitário, uma multinha pequena, alguma coisa. Se não é réu primário, o que acontece? Ele pode ter que ficar indo lá assinar no fórum, ele pode ter que. Alguma coisa assim, ou qualquer outra coisa. Tá. Mas cadeia não existe cadeia. Não existe, O da né? rinha, o que que aconteceu com a rinha em especial? Tá. Ah, mas não foram todos presos. Por É. quê? Porque quem foi preso
é que tinha cometido um crime anterior, qualquer outro crime, e o segundo crime, eles ficaram em prisão, receberam voz de prisão temporária, né? Até provar, não sei o que, não sei o que, e depois os advogados dele iam entrar com habeas corpus e logo, rapidinho, eles estavam na rua. Olha só. Acabou. É, isso é fato, na rua. Então, não tem cadeia para rinha, para maus tratos, não existe. Tá, o Ale? E é o que eu falo. Ah, mas vamos pôr 6 anos de cadeia, mas não adianta. 6 anos de cadeia, não adianta. Por quê? O nosso Código Penal, Ale, olha só, ele só permite que a pessoa passe em regime fechado quando a pena é mais de 8 anos. Abaixo que isso, é semiaberto. Tá. E abaixo de 4 anos, é aberto. Olha só. Então, né? Para mim, 10 anos de cadeia, que o cara cumpra 3 no fechado, 5 no semiaberto. Não interessa. Alguma coisa tem que ser cumprida, Sim. Porque não dá. Não dá mais, não dá, não dá. Um saco, cara. Eu te juro que eu fico revoltado. E às vezes eu não quero nem olhar mais nada, nem Facebook, nem nada, porque é Pois é. tanta coisa, tanta maldade que enche o saco. Pois é. Uma coisa que eu fiz, eu não sei se o Armandinho chegou a ver, tá aqui no Mundo da Alegria de Pet, no dia 31 de dezembro, como eu falei para o Armandinho, a gente tem os nossos pets aqui, os benditos fogos de artifício, né? No dia, na noite, na passagem de ano, eu fiz questão de gravar duas vezes, fazer duas lives para mostrar a reação dos meus três cães na hora da passagem do ano. Né? Se falou muito sobre esse negócio dos fogos. Até hoje, para você ter uma ideia, o vídeo principal alcançou 1,5 milhão de visualizações. Que foi o momento exato em que os três pets entraram num pequeno banheiro que eu tenho aqui, junto com a minha cunhada e com a minha mulher, desesperados, e o barulho dos fogos. Alcançou quase 1,5 milhão de visualizações até hoje, né? Em 7 dias, mais ou menos, já tinham alcançado quase 1 milhão. E é um absurdo. Tudo isso daí. Muito se falou a respeito de acabar com os fogos ou se acabar com os fogos com barulho, né? Você sabe a respeito alguma coisa disso daí? Vocês têm visto alguma coisa a respeito disso com relação a leis que podem supervisionar esse assunto todo? Porque eu acho que é difícil controlar uma situação dessa, né? Infelizmente, né? Hoje não se tem mais nada de fogos, mais nada, porque não tem mais ninguém na rua, né? Os humanos sumiram. Então os rios estão limpos, os céus estão limpos, os pássaros e peixes agradecem e a natureza está agradecida por isso, né? De um modo duro, tivemos que dar sossego a esse planeta. Mas sobre os fogos, você tem alguma informação a respeito disso? De tanta coisa que foi falada no final do ano, e eu estou usando o meu caso como exemplo. Um vídeo que foi esse daí, e um outro vídeo que alcançou perto de 400 mil visualizações, que é eu com o meu cão em cima da na poltrona, abraçado comigo, desesperado, chorando e pulando em cima de mim por causa dos fogos. O que que você tem a dizer sobre esse assunto, Armandinho? Vamos lá, é um assunto também que incomoda por conta, cara, esse ano eu tive muito problema quanto a fogos, tá? Eu moro numa avenida e esse ano muita criançada soltando aqueles rojão mesmo na rua. E isso o que que eu fiz? Aumentei a televisão no último, deixei os animais todos no quarto, lá, com música, com não sei o quê, não sei o quê, não sei o quê.
E passei com eles. Agora, é obviamente que os gatos entraram no guarda-roupa, se esconderam, enfim, fora muitas mortes Sim, relatadas, muitos morreram, várias muitos mortes. morreram. Sim. Não, para, eu recebi vídeo aqui, é absurdo, tá? Vamos lá, Ale, na cidade de São Paulo, cidade, São Paulo. Teve a lei, ela foi aprovada, e logo depois veio uma ação judicial que derrubou a lei de proibição dos fogos. Veio uma lei que derrubou a proibição de fogos com estampidos na cidade de São Paulo. Pois é. O que que aconteceu? Aí houve quem derrubou a liminar pedindo. E a lei restabeleceu, a lei voltou. Ou Voltou seja, proibido fogos com com barulho. estampidos. Tá. Estampidos, tá? Foi proibido na cidade de São Paulo. Tá. Agora, eu tive aqui na minha porta um monte de rojão. Para quem que eu ligo? Quem fiscaliza? Quem consegue fiscalizar? Não tem como. Numa cidade inteira É, grande, obviamente, foi o metrópole como primeiro São ano. Paulo. Então, é assim, vamos dar um desconto. A gente também não pode ser. Mas é como eu falei, vamos pelo menos dar um desconto que foi o primeiro ano da lei. Então, Tá. a gente também não pode ser se aí o extremo do extremo. Tá, beleza, bacana. Vamos ver o próximo ano, né? Espero que as fábricas sejam proibidas de comercializar, né? Ah, de vender, de fabricar esses fogos com estampidos. E bom, é isso que a gente espera. Eu vou te contar uma história muito, muito legal. Ano passado, eu estava em um evento muito legal na cidade de Itapevi, né? Eu estava acompanhando um amigo meu, que é o Paulo Scaff, não sei, o presidente da Fiesp, e nós estávamos no palco. Com o prefeito, com o pessoal lá da cidade. E começou os fogos, né, da festa. E não tinha estampido. E aí o Olá. pessoal, olha, o nosso propósito de não ter aqui fogos com estampidos, e que piriri, pararó, papapá. Quando passou 3 minutos dos fogos sem estampidos, começou os fogos com estampidos. Ué? Eu acho que ninguém avisou. Ninguém avisou o locutor, Ah. nem o prefeito da cidade, enfim. Aí eu olhei, né? Eu falei, gente do céu, os fogos estão. E aquele estampido mesmo, aqueles Sim. de tremichão. Não, foi muito depois, obviamente, né? Que eles erraram e colocaram ali também fogos no meio, fogos com estampido. Ah, Então é pois uma é. coisa que a gente precisa ter atenção, tá? Outra coisa, o Ale, eu convido a todos, tá? A todos, eu amo animal, a minha defesa é os animais, e os animais estão diretamente ligados a pessoas, Sim. a uma pessoa ser melhor, a uma pessoa ser do bem, né? Então, é isso que os animais nos ensinam. Sim. Agora, eu faço uma proposta aqui que todos vejam vídeos de autistas, É, pois é. durante os fogos Sim. de Réveillon, esses fogos. Vejam. Gente, é triste. Teve um vídeo que eu chorei. Chorei, Ale, te juro. Chorei da Imagina. criancinha no colo da mãe. Então, é triste. Por isso, assim, a minha posição é proibir, tá? Acredito que se o Brasil tiver, o Brasil, enfim, a cidade de São Paulo, vamos começar pela cidade, condições de fazer fogos sem estampidos, Sim. ótimo. Se não, proíbe isso daí e acabou. Tem uma colocação aqui do Renan novamente. Ele falou que retornou nesse final de semana corrida no Jockey Club do Rio de Janeiro.
E fizeram coisa com os animais, ah, tudo, um monte de coisa lá, né? E essa coisa das corridas, né? Essa coisa de sorteios, de coisas assim, do sorteio do cantor nós já falamos, né? Mas essa coisa de eventos desse tipo aí, né? A Sim. gente sabe que envolve muito dinheiro por causa dos criadores, né? Principalmente, né? E é muito difícil você brecar, né? Infelizmente, né? Mas aqui o Renan está ocorrendo. As corridas ocorreram sem a presença do público e com apostas feitas somente pelo telefone ou pela internet, né? Mas também com isso eles descumpriram a quarentena, né? Não tinha público, mas tinha todo mundo que estava competindo, né? Beleza, né? Jockey Clube do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro é um dos lugares que está mais afetado aqui, fora São Paulo, né? Sim, ó, vamos parar para pensar. Corrida de cavalo, ah, com televisão, internet, com tantas outras formas que hoje, na atualidade, nós temos para satisfazer aquela coisa de jogo, aquela coisa de querer participar de ações malucas. Nós temos muita coisa hoje em dia, século XXI. E Ale, corrida Alternativas, de cavalo, cara, pois corrida de cavalo. é. Não, é o que eu quero dizer. Gente, cara, meu Deus do céu! Pô, é um absurdo. Eu nem vou falar lá atrás, né? Em Roma, Sim. nem vou falar, né, na época, né, dos romanos ali, enfim, nem vou falar. Isso não cabe, né? Agora, século XXI, ouvi falar assim, ó, corrida de cavalo. Cara, para mim só se for cavalo mecânico, né? Olha, eu prefiro a corrida do cavalo do Bozo, tá? Que era mais divertida, viu? É verdade, é verdade. Nossa senhora, bem lembrado, viu? Meu Deus do céu. Nostalgia pura, né? Nossa. Eu tô procurando um negócio aqui Tá. no celular, porque a gente falou o negócio dos fogos e você falou que a lei voltou, a lei está ativa, né? E principalmente na cidade de São Paulo, né? Tá paradinho aí? Congelou? Congelou? Tá me ouvindo? Daqui a pouco. Olha lá, tá ouvindo? Aí voltou. Voltou Então, agora. conexão assim mesmo, não tem problema. E você falou a respeito dos fogos aqui na cidade de São Paulo, que voltou a lei, tá ativa a lei, né? Esse final de semana, nada contra, porque todos estamos fazendo shows, lives, informando, tudo pela internet, tudo online. Mas sou fã desse artista, que é o Alok, né? O Alok, que fez um belo de um show aqui em São Paulo, tudo. Só que teve fogos, e se eu não me engano, fogos com barulho, né? Eu Então, não vi, eu oi? não assisti. Não, Eu então, acabei não eu assistindo. estava procurando aqui, mas eu não achei exatamente, mas pelo que eu me lembro, quando eu assisti o vídeo, fogos com barulho, né? Então, em plena cidade de São Paulo que a lei está valendo, né? Valendo. Com transmissão exclusiva pela nossa queridíssima, que já sabe quem, né? E não merece muita coisa dizer nos dias de hoje. E nada contra ele, tudo. A preparação é feita por outros também, que não é por ele, que não foi ele que chegou lá e colocou os fogos no teto do prédio, né? Ah, com Certo? certeza. Com certeza não, né? Mas houveram fogos e, pelo que eu me lembro quando assisti o vídeo, com barulho, né? Então a lei está sendo burlada e tem gente que não está nem aí mesmo, né? Não tá. As agressões, os maus tratos,
Eu fiquei imaginando, ele mesmo, o Alok, tem um bebezinho com os fogos soltando no teto dele. Meu Deus do céu. É tudo festa, né? Quer acostumar o bebê com música alta, ok, né? Mas com fogos de artifício para a população inteira ver, para todo mundo ver, foram muitos fogos, e com certeza foi. Você pode procurar depois que você vai ver. Pelo que Não, parece, foi barulho. eu vou até procurar, sim. Eu vou até dar uma olhada lá depois, porque é um absurdo, né? Então, infelizmente não se cumpre, né, essas coisas, né? Ah, uma pergunta aqui para você. Armandinho, sobre o canil de Sertãozinho, você tá sabendo se os cães se matando lá? Tá sabendo de alguma coisa? Do canil Sertãozinho. de Sertãozinho, eu ouvi falar alguma coisa. É Me Fabíola falaram. corretora, a Fabíola que está perguntando. A Fabiola? Então, não. Eu recebi alguma coisa disso, o Alê? Eu acho que é interior de São Paulo, né? Sertãozinho, Esse é deve tão ser bem, interior de interior São de São Paulo. Paulo, Eu recebi alguma coisa e na época eu me lembro que já tem um tempo. Diz que tinha um vereador lá da cidade que criou uma comissão anti-maus-tratos lá para investigar, enfim, né? Eu nem acabei nem sabendo como é que ficou de fato isso daí, como é que Então, finalizou. ela tá perguntando a respeito disso. Canil de Sertãozinho, se você está sabendo os cães se matando. Se você sabe desse assunto. Não, eu não me recordo. Faz um tempo, mas faz tempo que eu recebi isso, viu? Já tem o quê? Um ano atrás, 2000, não, 2018, eu recebi. Uma denúncia dessa cidade. Na época recebi sim. E aí, como o pessoal falou que tinha um vereador lá que tinha feito uma comissão, enfim, uma frente lá, a gente acabou até confiando e deixando lá. E deixa eu ver aqui se tem mais alguma pergunta. Tem gente entrando ainda, agora está acompanhando aqui, Oh, né? legal. É que aqui o Facebook, eu vou fazer uma reclamação aqui ao vivo, que o Facebook é danado, viu? O Facebook me fez perder muitas curtidas, depois ficou tudo normal, subiu 5 mil curtidas, agora já caiu 1 mil. Fica nessa dança, né? Eles atrapalharam durante um bom tempo de ter visualização das, como fala? Das postagens, tudo, né? E assim mesmo, a gente sempre agradece ao público aqui, o Armandinho, que Legal. todas as postagens que nós fazemos no mundo do Alegria de Pet, mensalmente, chegam a alcançar quase 20 milhões ou acima de 20 milhões de pessoas alcançadas com todas as postagens que colocamos aqui, certo? Muito bom, hein? Então Muito a gente bom. agradece sempre, né? As lives são grandes. É que não estão atualizando quantas pessoas alcançadas a live. Parou na Tá. 200 e não sai. Só que aqui o número de público está só aumentando, diminui, aumenta, diminui. Facebook é meio danado aqui para colaborar com a gente, né? É verdade, não dá para confiar nos Não, números. e quando eu fui bloqueado nessa questão aí do alcance e tudo, fiz inúmeras reclamações. Eu falei assim: projetos sociais e ajudas sociais, vocês bloqueiam. Quando é outra coisa, vocês não bloqueiam, né? Não bloqueia, não bloqueia. O Facebook O Facebook eu também tive problema um tempo atrás com o Facebook também, Com por conta as de. causas, né? Sim, porque de fazer algumas postagens de alguns resgates que eu fazia e o Facebook me tirar do ar, me bloquear, dizendo que era conteúdo, como é que fala? Conteúdo forte para as pessoas e tal, e eu acabei, né? Hoje em dia quase não publico. Tem uma pessoa que escreveu aqui, ó. Sertãozinho está um caos. Os animais lá estão em péssimo estado. O prefeito e o secretário de meio ambiente são onipresentes. O que dizer? Reclamação Isso aí tem que do ser. público e do povo, né? É bacana que quem tiver, né, mais próximo lá da cidade, o Ale,
faça uma boa representação ao Sim. Ministério Público da cidade, peça para que o Ministério Público intervenha, faça ataque, né, que é termos de ajuste de conduta, Ah, tá. peça aí todo o apoio do judiciário, que acredito que eles vão dar, viu? Uma questão que eu quero saber, Armando, a respeito dos seus projetos, né? Além dos Tá. próprios resgates, que continuam, isso daí com certeza você não vai deixar de. Enquanto você estiver em pé, você os fará, né? E com todo o empenho. Uma observação antes de eu te fazer essa pergunta, né? Porque a gente escuta muitas pessoas quando precisam de ajuda sobre a causa animal, eles procuram pessoas públicas, poderosas no meio, né? Só que muitas pessoas não são como você, que mete a cara para resgatar, ou como nós que quando podemos, ajudamos diretamente, ou estamos aqui sempre divulgando e fazendo alguma coisa, pedindo e espalhando essa situação, né? Muitas pessoas, infelizmente, pedem ajuda para determinadas pessoas que eu chamo de estrelas, né? E essas estrelas, para mim, são mais apagadas que qualquer estrela que você possa imaginar, né? Porque na hora H não ajudam. Na hora H, não compartilham. Para você ter uma ideia, eu não preciso e não vou citar nomes, né? Eu recebi um pedido de ajuda de uma pessoa que disse que havia mandado pedido de ajuda para uma determinada pessoa pública que tanto aparece, né, em situações e que a resposta de seus assessores e equipe, não sei o que lá, foi: nós não pegamos animais que tenham problema assim de saúde, né? Preferimos pegar animais que alguma coisa diferente que dá para fazer a doação e pronto. Se recusou a ajudar porque fez uma seleção do que deveria ser feito. Quer dizer, quem ajuda, ajuda qualquer momento, qualquer situação. Certo? Então a pessoa recebeu essa resposta. A pessoa pediu para Certo. mim, explicou isso para mim. Eu postei, consegui ajuda, consegui adoção, conseguimos um monte de coisa para os animais, como muitos já foram adotados através do Alegria de Pet e ajudados Legal. também. Então é triste você ver determinadas pessoas, Armando. Só aparecerem quando dá Ibope. Entendeu? Eu não preciso citar nomes, que muita gente vai entender a situação aí que acontece. Todo mundo sabe muito bem quando acontece esse tipo de coisa, né? Eu falo mesmo, que não quero saber. Eu prefiro não citar nomes para não ter outros problemas, né? Sim. Mas eu acho que só os motivos e a explicação já indica muitas vezes determinadas pessoas. O Armandinho, eu chamei ele para falar com a gente, para expor aqui o lado dele, o trabalho dele, o dia a dia dele e as opiniões dele sobre as perguntas e assuntos, porque eu confio nesse rapaz, eu sei do trabalho dele e eu sei da nobreza e da dedicação que esse rapaz tem com os animais e com a ajuda animal, tá? E pela simplicidade. Simplicidade. Você entendeu? Porque Obrigado. isso para mim me vale muito. Me vale Você muito. sabe, Não Paulo. adianta, não adianta ser estrela e não ajudar. Não adianta ser estrela e selecionar quem eu vou ajudar. Meu, ou você ajuda ou ajuda. Tá, é Verdade. um desabafo meu e não sei Claro. a sua opinião a respeito disso. Te meti no fogo agora. Olha. Vou até tomar uma água. Quer uma água aí, ó? Eita, Freela, eu vou até te falar uma coisa, ó. Olha, Oi. eu parto sempre do princípio da humildade,
né? Esse é um princípio meu, porque, cara, ninguém é melhor que ninguém nessa vida. Ninguém é melhor que ninguém. Todo mundo vai para o mesmo lugar, vai virar pó, vai virar, né? Não tem como. Então, uma das coisas que eu treino muito, há muitos anos, é a humildade, que é muito importante para Sem dúvida. que a gente lembra que eu te falei de evolução? Eu gosto muito de falar de evolução, exatamente isso. Então, assim, a prática da humildade te leva a uma evolução muito importante. Então, é o que eu sempre falo. Não adianta só, como você chama, estrela e tal. E eu vou te falar, já tem gente que me chama de estrela também, o Ale. Tem gente que me compara e tal. Eu não tenho equipe, eu mesmo respondo minhas redes, eu mesmo vou me virando, né, da forma que eu consigo me virar. Mas assim, a gente tem que ter humildade. É o principal, eu acho que é a principal ferramenta para que a gente consiga chegar a algum ponto, evolução como humano. Ponto. É isso que eu tenho Pois para é. dizer. Não, pois é, né? É a evolução humana, né? É humanos que dão trabalho, viu? Olha. É verdade. Cedinho É aqui. verdade. Oh, água é tudo de bom, né? E Água é tudo de água, bom. vou te falar uma coisa. A água, o que você está bebendo, é uma fonte que daqui a alguns anos, eu vou chutar daqui 50 anos, vai ter trabalho para ter limpa. Pois é. Não, agora limpou, né? Você vai ver na hora que voltar dessa pandemia aí, o estrago que os humanos vão fazer de novo se não tiver juízo. É. Não, mas não adianta. Eu acredito que não vai adiantar, viu? Você Que acha? não, ah, não vai ter lição. Cara, eu vou brincar com uma coisa aqui, pelo amor de Deus, né? Mas, Lá vem. gente, ó, você tá falando aí da pandemia, né? O Collor foi cassado, cara. Foi impeachmentado, provado que o cara ele passou a mão na poupança de todo mundo, aquela coisa toda. Pô, e o cara sempre ganhou para senador da República. Pois é. Ele não podia mais ter cargo a presidente, mas no legislativo ele podia. Então, o cara estava ganhando. Então, é a mesma coisa. As pessoas esquecem. Ó, o ser humano é assim, né? Se você prestar atenção, é comum do ser humano ele passar a esquecer de algum momento que serviu para ele aprender, né? Mais ou menos a greve dos caminhoneiros. Cara, todo mundo passou por apuro. Pois é. Passou por apuro, mas já esqueceram, passou, acabou. Mas isso é uma coisa automática, viu? Certo. É uma coisa da consciência humana natural. É esquecer e passar por cima. Pois é, né? A gente espera que essa grande lição realmente mude o comportamento em muita coisa, como você falou do cantor, por exemplo, levou o susto lá, vai perceber que não se deve fazer mais nada desse tipo para aprender, né? Esse mudou. Esse daí, esse tipo de coisa ele nunca mais pensará, com Não certeza, né? vai, é verdade, é verdade. Então, é muito importante, né? A gente ter essa consciência entre nós, ter a consciência pelos animais, ter a consciência pelo nosso planeta, né? A gente espera realmente que tudo isso seja uma grande evolução para todos nós, né? Armandinho, falamos de todas essas coisas aí que você já está envolvido, fazendo tudo. Então, falando dos projetos, tudo, você também está dentro do MDB Animal, né? Agora no final do ano tem as eleições, se houver as eleições, né?
Que a gente não sabe aí como que vai ficar toda essa situação, nem para o dia a dia normal do cidadão, quanto mais para eleições, tudo, né? Você se coloca à disposição, né, da população em uma posição, inclusive um pouco mais politicamente falando, né, no final do ano, para estar assumindo essa causa com uma força um pouco maior, né, e que continue com certeza com a sua limpeza, limpeza e dignidade pessoal. E moral que você tem com os animais e com essa situação, com essa causa, tá? Isso que a gente torce, né? Então Obrigado. você é uma opção. Eu falo aqui, eu sou sincero, eu sou jornalista, Tá. mas eu não exponho aqui de forma alguma minhas posições políticas. Eu sou observador. Eu faço os meus textos em determinadas ocasiões, como opinião, e eu não sou de defender política, eu sou sincero, né? Eu sou sincero sobre isso. Você é, sim, para mim, hoje, uma das grandes opções, tá? Então, Obrigado. a gente espera que isso realmente continue, que você consiga, com mais esse empurrão aí, né? Alcançar e conseguir ter mais força para ajudar ainda mais os que não falam. Nós falamos por eles, né? Exatamente, Nós falamos por eles. Armandinho, eu gostaria, para encerrar, 1h30 de live, Uau. 1h30 de live, aqui no Mundo do Alegria de Pet, a todo o público que nos acompanha, que você deixasse uma última consideração sua aí a respeito da causa animal, do seu trabalho, o que você queira colocar ao nosso público. Fala aí. Tá, vamos lá. Primeiro, responder, olha, eu de fato me coloquei aí à disposição da população, na eleição para vereador da capital de São Paulo. Antes de qualquer coisa, de ser pré-candidato a alguma coisa, eu sou eleitor e eu cansei de votar. Votar, votar e criar uma coisa que é esperança de mudança para os animais. Então, contando com isso, acabei me pondo à disposição e me pus à disposição a ser pré-candidato a vereador pela cidade de São Paulo, para os animais. Um mandato 100% animalista, não, enfim, para lutar por eles. Quero deixar para todo mundo uma mensagem de que os animais, gente, eles estão nesse mundo para nos ensinar a evoluir, a ser melhor. Eu costumo dizer, Ale, que os animais e os seres humanos, eles nascem exatamente iguais. A diferença é que o ser humano, conforme a sua que vai crescendo, ele vai aprendendo a odiar, ele vai aprendendo a ter raiva, a ter ódio. O ser humano vai aprendendo a ser uma pessoa má. E os animais continuam exatamente iguais nessa linha, tá? Então, por isso que eu digo, os animais estão nesse mundo para nos ensinar a evoluir. Por isso, esse é um recado que eu quero deixar para todos, treinar muito o amor que os animais têm para nós, e nós temos que praticar isso com o nosso próximo, com as pessoas também. Dizer que ama mais animal do que as pessoas é errado. Agora, dizer que ama mais animal, eu digo, eu amo mais animal do que algumas pessoas, é correto, né? A gente não pode generalizar, nem todo mundo é mau, nem todo mundo
ruim, e é isso. E o humano, se ele aprende a odiar, se ele aprende a ter toda essa coisa de ego, ter ego dentro de si, se aprendeu a isso, também pode aprender a ser humilde, também pode aprender a respeitar e amar o próximo. Tá, olha, é isso que eu quero dizer, essa mensagem que eu queria passar para todos vocês. Quero agradecer do fundo do coração pelo convite de verdade, parabenizar Obrigado. você pelo trabalho, como eu já falei. É um canal desse, é um canal importante para divulgar, para ajudar na consciência animal. Parabéns por excelente trabalho que você faz, Alê. Você tem aqui um, Obrigado. independente de qualquer coisa, um irmãozão, cara. Pode contar comigo para sempre. Tá bom. Não, muito obrigado pelas suas palavras aí. E eu que agradeço a oportunidade da entrevista, nesse momento aqui de reclusão, né? Estamos todos aqui procurando ajudar, procurando elevar, várias situações, como a causa animal, como a arte, como a cultura, e trazendo o bem e boas palavras a todas as pessoas, né? Eu agradeço, sem dúvida, a sua presença aqui. Me sinto honrado de ter essa possibilidade de estar tendo, essa amizade com você e levando cada vez mais a causa animal com alegria de pet. Conte com a alegria de pet, sobre essas, divulgações sobre a causa e no que precisar aí. Tá bom? Obrigado. Obrigado, Ale. Obrigado de coração, viu? E a É isso todos que daí. assistiram a gente aí também, gente, obrigado. Agora, para lembrar o pessoal, em breve essa entrevista aqui, live com o Armandinho, estará, claro, sempre à disposição aqui no Facebook, mas estará sendo colocada também no canal do YouTube da TV Channel Network, tá bom? Futuramente estará passando também, como vocês veem aqui, ó, o site da tvchannel.tv.br, estará passando aleatoriamente na programação da televisão. Na parte que passa o Alegria de Pet, né, em dias, fixos aí. E estaremos sempre divulgando, com certeza. Armandinho, muito obrigado mais uma vez e fique com Deus aí na luta. Vamos lá. Obrigado, um grande abraço e uma boa noite. É isso aí, boa noite. Obrigado a todos que nos acompanham e sempre vão nos acompanhar aqui no mundo do Alegria de Pet. Desejo a todos vocês uma grande noite, um bom dia, boa tarde e estejam sempre conosco aqui no Alegria de Pet e na TV Channel Network. Muito obrigado, pessoal, e fique com Deus. Beijo a todos. Tchau, tchau.